Belém, nas primeiras viagens que eu fiz à Amazônia para trabalhar para o Instituto Serfal, que era o Serviço Federal de Habitação e Urbanismo, nesse interior do Pará, Santarém, Monte Alegre, outras cidades, aqui do lado de Cametá. Depois de trabalhar 2 anos e meio em Santarém, eu me fixei aqui em Belém, a convite do pessoal aqui, arquitetos, meus colegas, trabalhei na Codem, trabalhei depois na CEPLAN, e tive amores em Belém, né? Filhos em Belém, e alguma relação com a universidade, que a vida total, digamos, completa de Belém. Já essa altura me sentia pleno cidadão belenense, né? Então, minha relação assim, é muito afetiva, muito técnica, né? Quanto a muito técnica e muito afetiva. Né? Vim para o Brasil, eu sou caverniano, assim, de São Miguel, e estudei no liceu de mais antigo, digamos, criado pelos portugueses na África colonial portuguesa, né? E quando eu vim para cá, eu tinha 18 anos. 18 anos, aliás, 19, primeira vez, 19 anos, fiz o curso de arquitetura no Rio de Janeiro, onde eu estive fixado por algum tempo depois do curso, exercendo a profissão de arquiteto e desenhando sempre, né, diga-se, desde o tempo da universidade que a gente produzia muito, era um tempo viçoso, né, em 68, 69, da sorte, né, de ver o Brasil naquela época. E depois, em Belém mesmo, foi que eu ingressei na atividade do urbanismo, do planejamento urbano, né, através dos serviços do Serviço Federal de Habitação e Urbanismo, que é o Instituto de São Paulo. Né. E foi daí então que eu fiz a ponte para Belém, antes passando por Minas Gerais, por Espírito Santo, né, sempre na planificação de cidades pequenas e médias. Então, depois disso, eu vim para a Amazônia e fiz contato com ele. Assim, o desenho, como o Vivas escreveu, para mim, é uma forma de vida. Né? É de complementa, enfim, o meu estado, o meu início. Né? Eu venho lidando com o desenho desde o liceu, onde havia. Por acaso, esse nosso liceu antigo tinha matéria de desenho obrigatório, né, até um certo ponto, depois as especialidades reconduziam, digamos, o futuro de cada qual. E eu fiquei sempre ligado nessa matéria de desenho. Mas, durante algum tempo da minha vida, o desenho era tido assim como um material de segunda no mundo das artes, né, das artes visuais, né. E eu sempre tive uma briga interna com a afirmação do desenho pelo desenho. Não como acessório, não como uma digamos, uma atividade secundária, entende? Nesse mundo criativo de artes visuais. Através dessa minha aposta, a partir dessa minha aposta no desenho, eu fui desenvolvendo de diferentes técnicas, mas sempre ajudado pela questão, ou baseado na questão da muito importância, a questão da composição, onde a arquitetura, me ajudou imensamente. Quer dizer, é quase, digamos, de fácil leitura, no sentido da forma, da volumetria, a composição em si, que é a matéria básica, digamos, a disciplina básica da nossa atividade como arquiteto. Essas técnicas diversificadas, aqui parece, né, sem querer, digamos, supervalorizar a questão da técnica. Né? Técnica foi um processo de autoaprendizado que eu fui desenvolvendo e pesquisando, mais desenvolvendo do que pesquisando, né? Tentando, experimentando com materiais diversos, né? E pronto. Parece de evolução do que eu faria, que eu teria feito, digamos, nos anos 70. As ferramentas disponíveis, entende, no mundo informático para o desenho estão sendo mal utilizadas. Tecnicamente,
medida que não se aprende a desenhar realmente, para depois utilizar os instrumentos, e depois, de uma forma, do ponto de vista ético, explora-se demais, explora-se muito as potencialidades dos diferentes programas de design, né, que leva os arquitetos, ou então designers, a ter uma relação não verdadeira, entende, com o cliente na venda do seu produto. Então, na ânsia da venda do produto, vende-se gato por lebre. Eu acho extremamente desonesto, digamos, você vender um projeto com uma simplicidade, com mediocridade, uma dose, aliás, com dose às vezes acentuada de mediocridade, por uma beleza plástica, né? Proporcionada pelo uso dos programas, desse instrumental, dessa ferramenta, e depois a realidade é outra. Essa é uma das questões do... Agora, a questão do desenho, a relação desenho e arquitetura. Eu tenho uma convivência com meus colegas artistas de visual, talvez, o que te salva nesse mundo de arquitetos aqui é que você é artista plástico. Quer dizer, o meu trabalho como arquiteto já os leva a uma leitura diferenciada, entende? Do resto do pessoal, por exemplo, é um pessoal que chega da universidade, da nossa prática profissional ainda é pequeno, né? Tá nascendo, então essas, digamos, posturas técnicas e deontológicas, etc. E o pessoal acha inventar, né? Haja inventar gratuitamente para, esconder a deficiência do problema. Mas isso vem de uma falta de lida com o desenho. Da mesma forma que eu digo aqui que a arquitetura me ajudou imensamente em procurar um sistema, em procurar soluções de composição, né? Esse desenho também, a prática do desenho, que leva à solução, às soluções arquitetônicas, né? Sobretudo sentido estético, não só das fachadas, mas dos espaços interiores, das surpresas, do nível das minúcias, digamos, do conforto ambiental interior. Eu acho uma coisa interessante que o Rogério fala, porque ele foi a formação dele de arquitetos que deu no Brasil, né? Ele veio de lá, do Cabo Verde, lá de São Vicente, na praia, e veio para o Brasil e se formou no Rio de Janeiro. Então eu tenho uma curiosidade, porque eu acho que isso é um assunto bom para o próprio da faculdade, entendeu? Por que a arquitetura, a linguagem da arquitetura, a formação do arquiteto, ela, como é que ela se dá com essas duas, nascer num lugar, se formar num outro país e voltar para o lugar, entendeu? Os conceitos, a base de arquitetura, de qualquer maneira, ele adquiriu no Rio com professores brasileiros e tudo mais. Isso eu acho que é uma coisa interessante para os alunos terem essa perspectiva, que é possível, sim. Até o cara sair da Rio, se formar e fazer arquitetura num outro lugar. Eu acho que esse é um ponto. Isso é um ponto interessante de falar, tratar. E é uma curiosidade que eu tenho, porque como eu não conheço o país do Brasil, eu e a minha impressão que de uma certa forma, entre aspas, ele veio fugido dessa questão do serviço militar e tal, que veio para o Brasil, quer dizer, é uma coisa de.
uma postura de navegador. Isso aí lá na África Portuguesa e no Brasil. Aprender a fazer arquitetura da qualidade que eu falei. Um pouquinho se tem esse choque cultural, se não tem, se o que aprendeu aqui ajudou ele no trabalho lá, porque o desenho, de qualquer maneira, ele tem a base inicial, que ele vem do liceu, então a universidade continua com a ideia. Mas eu queria que falasse mais sobre a arquitetura e o planejamento urbano, que foi a praia que ele mexeu, né? Mas eu acho que isso foi importante. Olha, na verdade, eu, desde o tempo inicial, eu imaginava a arquitetura como uma coisa muito mais ligada ao urbanismo. Por causa das falhas, né? Era obrigado pela história universal e pelas informações que a gente tinha através das falhas, era uma coisa muito mais. Digamos, é o que é a ligação à arquitetura e urbanismo. Eu imaginava realmente que a matéria de urbanismo na escola do Rio de Janeiro, fosse mais aglutinante, né? Na matéria de história e na matéria também de ensinamento. Eu não, não, no final você acha que entra no sistema, está tudo ok. Mas eu retomaria realmente toda a minha atenção para o urbanismo, depois, como já disse, etc. Mas na escola do Rio de Janeiro eu também tive professores, médicos, que eram grandes desenhadores. Pois é, Paulo mas eu Kerzef. digo assim, tu vieste, tá certo, mas tu vieste de um outro país, pro Brasil, não foi para fazer arquitetura, foi, já com essa intenção. Não, já com uma intenção. Já tinha, então, O problema já, era se não desse. desde lá, tu já tinha uma intenção, porque, assim, eu conto a minha história, por que é que eu fui fazer arquitetura? Eu não sei direito, foi o seguinte, eu, na realidade, quando eu terminei o científico, quando eu estava no terceiro científico, na época era científico, foi quando foi criado o curso de arquitetura. Quer dizer, começou a se tratar do curso de arquitetura. E eu era da. Os científicos que eram divididos em duas turmas, tinha o pessoal que ia fazer medicina e o pessoal que ia fazer engenharia. Eu era da turma que ia fazer engenharia. Lá pelo isso no primeiro sentido, no segundo sentido, lá pelo terceiro sentido, o irmão Porfírio, que era um irmão marista, que tinha feito engenharia, que era engenheiro, formado em engenharia, fez tudo, né? E gostava de desenho, ele começou a se interessar, logo ia ser feito o curso de arquitetura aqui, ia ser criado, começar a funcionar, o primeiro vestibular foi exatamente em 64, né? E aí eu